Salve, salve rapaziada do canal, seja bem-vindo a mais um vídeo. Esse é o canal 17 Produções. Mano, se não for inscrito, inscreve e deixa o like daquele modelo para fortalecer a gente. Olha como que nós está hoje. Saveirona amarela, sumida do canal. Saveirona Cross do Guilhermina. Bora moer hoje ou não, Guilherme? Bora. Você vai queimar os graves? Vou, não. Mano, é isso aí, nós estamos descendo ali pra roça ali. E aí nós vai gravar umas loucuras nossas aí, gravar moendo o som também da Saveira. E essa porra mesmo, acompanha o vídeo, inscreve no canal e tamo junto. Valeu, vem comigo, vem contigo. É 17 Produções, com os melhores sons, com os melhores carros, melhor conteúdo. Pega a visão. E sem cap, só lupa, pra foto nós faz a pose. A loira na garupa, chavia na R12. E eu vou comer um sanduichão, porque senão eu vou... Senão eu vou morrer. Prometo. E o Guilherme vai dirigindo. Vai deixar a Saveira aí, os caras roubar o som. Seu cu, essa boca pra lá. Então bora. Põe marcha, porra. Eu tô tentando achar primeiro aqui. Moça, aperta a embreagem. Aí, ó. Tem que apertar a embreagem pra passar a marcha, filho. Tá achando que é só encaixar a marcha igual a G5? É. Nunca, filho. G4 é outro patamar. Chegamos aqui, galera. Chegamos aqui. Já estacionei a Saveirosa ali. E eu tô na pilota, filho. Hoje o pau vai torar, filho. Mano, os LED queimou, filho. Vocês vão desculpando no vídeo aí. Queimou das duas portas. Só tá funcionando aqui no porta-mola e no cupim. E na traseirinha aqui e nas molduras. Lá as portas não tá funcionando, velho. Mas vai ficar doido o vídeo, filho, prometo. Pega nós, três! Hoje eu vou embebedar, tem 10 dias que eu não bebo. Hoje eu fico louco da cabeça, louco, dando tiro pra cima. E agora sim. Sabe quem tá pelo dinheiro? Falsidade vem daquele que é parceiro. Amizade. Abandonei as magrelas e vou de carretão. Agora é 24, tudo rebaixado, quase pegando no chão. E se tava na lombada, não pega nada. Levanta lá suspensão. Tô doidão, doidão, doidão. Bora! Dedos iguais! Dedos iguais! 2 ou 1! Ímpar! Meu pai! Vai! É, quando acaba, foi isso. O que aconteceu aí? Da pescaria? Que é, mano? Me liga mais tarde, tô ocupado agora. E todo mundo foi embora, filho. Só ficou eu, filho. Só eu, Lost. Obrigado. Mano, vocês piram que a usina queimou, velho? A usina fumaçou tudo aqui, queimou o motor mesmo. Aí engrosopou, filho, e começou a dar tiro, filho. Aí a hora que eu olhei, tava pegando fogo, aí eu fui e joguei água. Aí, tá desligado, filho. Aí. Desligado, filho. Só tá na bateria mesmo, filho, ó. Nossa, tá um fedor aqui dentro, você tá doido. A
Alô, Tretas Dub! Pega nós, padrinho! Sei lá. Hã? Como é que é? Onde eu arrumei a pica do cachorro? Sei não, surgiu aí, filho. Foi invenção aí dos caras. Aí, pão. Aí, pão. Ô, eu vou. Deixa eu ver aqui. Eu vou dormir, porque eu queimou o motor. Queimou o motor e a rabiola falhou. Falou pra vocês, até amanhã, galerinha do canal. Rapaz do céu, velho. Fala um negócio assim pra vocês, filho. Arrebentou, filho. Queimou o motor, filho. O que tá acontecendo, meu Deus do céu? Vamos lá pra essa porra. Ah, fela da puta aqui, ó, rapaz. Foi essa fela da puta aqui, ó. Ô, bicho do caralho, filho. Foi essa bicha aqui, ó. Esse aqui é o capetinho purinho, filho. Rapaz, fi. Tem uma caixinha ainda, Vitor. Moço do céu. Agora eu rebento o motor de vez mesmo. This is love and I love you. I wanna love you every day. Ai, meu Deus do céu. Ótimo, ótimo, prometo. Moço, tá um enxame de abelha aqui, filho. Bora, Lost, bora. Ai, desgraça. Pera aí, tem que pegar meus três negócio de coisa aqui. Ô, pra vocês verem o tanto que esse carro tá novo, filho. O Golzinho G2, mano. Tá com 40 mil? 40 mil quilômetros rodados, filho. Pega. Ó os plásticos aqui no negócio de coisa, ó. Tá até aqui, ó, direito. E de lá, ó, esquerdo. Tanto que o carro é zero, filho. Olha os plásticos no banco lá atrás, lá. Prometo pra vocês, que esse golzinho aqui é o bala. Aô, cangão chover! Bora, moço! Pega! Ontem eu fiquei doido, amanhã eu quero ficar mais doido que ontem. E hoje eu quero ficar mais louco semana que vem, filho. Pega! Mas é bom também, hein? Toda hora quer soltar foguete, bombinha. O povo comentou naquele outro foguete lá. Eu vi esse foguete tá com um hemorroida com AIDS. Mas só tá grandona ou pequena? A grande. A grande? É. Tá louco, porra do caralho! Olha aqui derramando, porra! Derramou cerveja aqui tudo. Moço, mas que diabo foi esse, moço? Tremeu o vidro aqui, doido. Tá louco, filho? Bombinha da desgraça, doido. Ah, o amarelão aí, filho. Olha o amarelão, filho. Amarelão online. Então, rapaziada, olha aí o maluquinho do campeão. Bora! Nós brotou aqui no Ibiza, mano. Vai rolar uma gravação aqui do clipe aqui. E eu tô só ressaquinha monstra, filho. Mas aí. Já tá fazendo os vídeos já, 17 produções? Aí, o pai tá o quê? Já tá eu, 17 produções, Lucas Dantas. O pai tá on. Aqui, ó. O pai tá on. É, negado. Bom óculos, bom óculos. 6. Bom óculos. Aí, agora sim, pai tá on. E aí, campeão? Vou chamar é o Chiquinho ali pra você botar você na parceria. Ele vai vir? Campeão, você tá com saudade minha ou não? Eu tô morrendo, né, filho, de saudade. Hoje nós vai acabar com esse mundão. Dominar o mundo. Ó a BM braba, mano. Olha essa cor, filho. Nossa, ela é tensa, hein, velho. Monstra, monstra. Tem uma outra aqui também que eu vou falar um negócio pra você, filho. Você tá doido com isso aqui, chefe?
Quase, meu filho, quase. Falar a verdade pra vocês aqui, quando eu conheci esse caboclo aqui por causa do bigodinho, eu achei que você era um cara sistemático, sério. Mas depois eu descobri que você é um fuleiragem. Aí é comédia, é pior que nós, foi de louco. Essa porra mesmo, filho. Bate aí, ué. Nossa, eu tô achando que você tá protegendo de sol, mulher. Tá Ué? aqui. Coisa de louco. Tá doidão? O que você tá bebendo? Ah, nem sei o que vai acontecer, mas tá. É um uísque com água de coco. Whisky? Aham. Eu acho isso não. Mano, eu nem almocei. Tô Eu também almocei não. Comi 2 pedaços de pizza no lanche. coisinha ali pra... Café da manhã. Você comeu bom ainda, que eu não comi foi nada. Nem Não gente. vai ter que comer. Não comeu nem gente? Não, desde ontem. Então bora. Que vibe é essa, Vigaí? Vai essa. Mete marcha, padrinho. Mete marcha, padrinho. Você tá bonito, hein, Max? Quem que fez seu cabelo? Fabinho. Mentira. Ô, só ele pra fazer milagre. Ele é velho. bom mesmo, hein? Porque você tava careca, agora você não tá mais. Ainda tá fazendo até a marcha. Ei, Fabinho, eu quero até desconto. Olha aí o espaçozão baludo daquele preço. E essa porra mesmo, filho. Já tô bebendo minha cervejinha, pá. Fala aí, Max. Fala aí qualquer trem aí. Ô, estourado no Blindex. Mete marcha. É o melhor, velho. É o Mion, não é? Vai tá on. Vai tá on. Fala aí PH. da gravação do clipe Pipoco, né, não, Drinho? E o drink? Mano, que time. Que time, hein? Esquece, estourado no Blindex. Mete marcha. Começou. Mete marcha, Drinho. Meu pai. É o Batman. É o Homem-Aranha. É o Super Choque. É o Power Ranger. Fala, meu monstro. É o Superman. Superman. Pega nós, padrinho. Pega. Esse aqui é o famoso Alok. Filma o seu Madruga aqui. Famoso Alok, esse aqui é o Superman, filho. Seu Madruga. Superman. S de seu Madruga. S de seu Madruga. Mas o Alok tá aqui também. Manda um salve aí, Alok. Pra 17 Produções. 17. E um bacon, ó. Ele é lixo. Atenção, hein? Foi luz. Som. Ação. Volta. Som. Ação. Tá valendo? Põe um negócio do coisa. Aí. 1, 2, 3, vai. É muito sincero, eu tenho dentro de mim pra te dar. É só você querer arriscar, pois não é ilusão, nem tão pouca atração. É mais sorte do que eu posso pensar. Não sabe o quanto eu já sofri por amor. Conheço bem Parou. que destrói e causa insegurança demais. Pra você superar, tem que uma chance se dar e não ter medo de se apaixonar. Deixa eu te amar. Devolve meu copo, Michel. Vai. Carrega a madrugada e te amo. Agora é macho. Desce o combo de uísque e chama as minas pra chapar. Nossa, mas que calor que eu tô. Não tô dando conta desse calor, não, velho. Vai ver que eu comer uma empada aqui. Eu tô morrendo, velho. Olha aí o campeão. Fala, campeão. Maluquito, vamos comer para não morrer? Bora, que senão é lost. É isso aí, não comeu uma empadinha, filho. Agora não vai embora. Chegar lá, já acabou o creep, certeza. Não já, campeão? Ah, mas a nossa fome tava tão grande que nós não ia esperar finalizar, né? Tá Com louco, muita filho. fome. E o tanto que eu bebi, filho. E os caras até parou o carro pra nós e eu vou correr.
E o tanto que eu bebi, fi, cê é louco. Mas é essa porra mesmo, se vocês gostou do vídeo, amanhã vai atropelar a gente aqui. Vocês se inscrevem no canal e deixam o like. E os motoqueiros vão roubar nós, quer ver? Tá num caminho problema, hein, filho. É complicado. Mas aí deixa o like, inscreve no canal, vem comigo, vem contigo. Essa